Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite, meus queridos alunos. Espero que estejam todos bem. Como podem ver, incluso o enquadro é diferente, porque precisamente o vídeo é diferente, ok? Não deixa de ser, não deixa de ter o objetivo principal de que vocês aprendam um pouquinho mais cada vez que vêm ao canal. Hola, buena gente. Solamente quiero hacer un ligero apunte, ¿ok? Si ustedes quieren ir directamente a la parte del video en la cual hablo del vocabulario, de las partes del cuerpo y de los verbos regulares, pueden hacerlo. Está a partir del minuto 6, ¿ok? A partir del minuto 6 ustedes encontrarán ese contenido. Igualmente, en los primeros 6 minutos del video, yo recomiendo igualmente que los vean. ¿Por qué? Porque en ese tiempo hablamos con Maximiliano, que es un alumno mío del curso, fue un alumno mío durante bastante tiempo, y entonces él explica un poco cómo fue su experiencia en Portugal, cómo fue todo su proceso, ¿ok? Entonces, yo creo que a mucha gente que está pasando por esta misma situación, le podría venir bien su experiencia. Es solamente eso, gente. Le dejo con el video. Hoy, gente, tenemos un invitado muy especial, una persona que fue uno de mis primeros alumnos, ¿ok? Y de hecho, a día de hoy, sigue siendo alumno mío, Maximiliano. Maximiliano, como estás? Tudo bem, irmão? Tudo bem. Conta-me então, para que as pessoas do canal do YouTube te conheçam, quais são as principais informações que precisam saber de ti? Conta-me. Olha, primeiro que nada, fico muito contente, sim? Muito agradecido por estar aqui contigo e partilhar com a Maltinha algumas coisas sobre a minha vida e como eu conheci a tua pessoa. Eu sou Maximiliano, tenho 26 anos, sou do Uruguai, do país pequenino da América Latina. Decidi emigrar a Portugal há já uns 2 anos e estou a morar aqui 1 ano e meio. A verdade é que decidi tentar a minha sorte na Europa e conhecer os países europeus, o sonho europeu que temos todos os latino-americanos, sim? Uhum. E cheguei aqui sem falar nada de português, nada, nada, nada. Não conhecia a língua e achei que era o melhor entrar em contato contigo porque eu estava a ver que os grupos de WhatsApp e todo falavam um professor, então eu disse, seria muito fixe poder aprender com um professor. E conheci, gostei da tua primeira aula e disse, vou aprender. Também, eu queria acrescentar aqui um ponto muito importante, pessoal, que é o seguinte. Gente, quando nós chegamos a Portugal, quando nós fazemos um processo tão duro como emigrar, llevamos muchas mochilas en la espalda, ¿ok? Llevamos mucho peso. La familia, el trabajo, los papeles. Llevamos muchas cosas en la espalda que mentalmente acaban por afectarnos y físicamente también. Entonces, una de las herramientas, de las principales herramientas que a mí me han servido para sobrellevar, quiero recordar, no es ningún hecho histórico, pero quiero recordar que emigré solo y por lo tanto, más o menos sé cuánto puede pesar esto, ¿ok? Fue precisamente el ejercicio físico, la actividad física. Lo que sepan que es algo muy importante y precisamente, Maximiliano, parte de aquello que tú haces hoy en día tiene a ver con esto. Contanos más acerca de eso. Sí. Actualmente yo decidí emprender, sí, luego de pasar por varios trabajos. Sí. Os trabalhos clássicos dos imigrantes. Os trabalhos clássicos. Restauração, consenso. Ao cliente, exato. Exatamente. Sim. Logo disso, eu achei que o melhor para a minha pessoa era tentar empreender. Sim. Uhum. Então, eu tinha um projeto de treinador pessoal em Montevideo, ficou adiado mesmo pelas questões da imigração. Sim. E decidi retomar aqui o projeto e agora estou a brindar serviços como treinador pessoal. Como personal trainer, ok. Eu apenas queria dizer que aqui nós criamos uma simbiose muito boa, porque aliás nós já tínhamos a ideia de criar este vídeo há um tempo, porque eu há muito tempo que sou Um treinado, exatamente, obrigado. Eu sou um treinado do Maximiliano, do seu serviço de personal trainer, e ele é um aluno meu no meu curso de português. Por isso, tem sido ao longo de mais de 6 meses, tem sido uma relação bastante produtiva.
Gente, como pueden ver en el video, lo que van a aprender esencialmente, vocabulario de partes del cuerpo, muy, muy importante. Van a aprender también algunos verbos principales, verbos regulares, sobre todo de movilidad. Y también lo que pretendemos hacer es alternar explicaciones, la explicación de estos puntos que acabo de decir, la vamos a alternar con videos del entrenamiento que ocurrió ayer, entrenamiento básicamente devastador para mi físico, ¿no? Y en síntesis será esto. Maximiliano, si la gente quisiese entrar en contacto contigo, quiere realmente empezar a entrenar y que probarles a los alumnos una herramienta para que puedan sobrellevar ciertas cargas, ¿cómo es que la gente entra en contacto contigo? Eso es muy fácil, me pueden encontrar en mi Instagram, ¿sí? Es Max Ortiz Entrena, igual yo creo que lo vamos a dejar por acá. Exactamente, abajo. Editado, sí. Edis, postproducción, ya me creo Sire, postproducción, ponga por favor aquí el Instagram de Maximiliano. Y también... Sí, también a través de mi página personal, mi uh-huh. página web, ¿sí? Que generalmente estoy publicando okay. constantemente información en blogs, soy mucho de divulgar cosas que veo y que me parecen interesantes para las personas. Y todo eso añade desde un enfoque minimalista, ¿sí? Abordando el fitness, engloba la alimentación, engloba el entrenamiento, engloba una cuestión mental también, ¿sí? Uh-huh. Y que nos ayuda, como vos decís, a mí también me ha ayudado mucho a la hora de emigrar, el seguir con esos buenos hábitos, por decirlo de alguna manera. Links en los comentarios, aviso. Uh-huh. Todos los contactos míos y de él en los comentarios, sí. Efectivamente. Y gente, ya básicamente este punto ya lo saben. Si quieren conocer más acerca del curso de portugués, más 351, no se les olvide el prefijo, 938-233-087. Olá, queridos alunos, sou eu novamente. Vamos agora falar, vamos para a aula de vocabulário em si. Como eu disse no início do vídeo, o tema principal vão ser as partes do corpo. Este conteúdo considero eu que pode ser-vos bastante útil, sobretudo... na área da saúde e propriamente nos treinos, que foi o conteúdo principal que abordamos com o Maximiliano. Vamos começar sempre desde as partes mais gerais, desde o mais geral até o mais particular, até o mais específico, ok? Começando pela divisão do corpo em si, certo? Primeiro, cabeça e pescoço, depois membros superiores, o tronco e os membros inferiores, ok? Eu ainda, no fim, vou falar um pouco dos órgãos e dos órgãos internos. Porquê? Porque eu acho que é necessário, sobretudo quando vocês queiram falar que têm alguma necessidade, têm alguma dor, querem ir ao hospital, querem ir à farmácia e querem descrever como é que vocês se sentem. Então, malta, começando, obviamente, a cabeça em si mesma. Depois temos o rosto, ok? Lembrem o seguinte, la primera R, gente, suena desde la garganta, no como no es vibrando la punta de la lengua, ¿ok? Rosto. Si ustedes tienen cualquier duda en relación a la pronunciación, recuerden que tienen la primera clase en el canal. Rosto, olhos, el H suena como LI, olhos, o al final es una U, y la S del final, SH, olhos, orelhas, nariz, boca. Um ponto importante, a palavra nariz é uma palavra masculina. Tenha muito cuidado com isso. Nós não dizemos a nariz, dizemos o nariz, ou seja, el nariz. Isto suena re feio em espanhol, mas em português é assim mesmo, ok? Temos boca, lábios, língua, queixo. Este X que nós temos aqui, esta X que nós temos aqui, gente, suena como se fosse uma SH. Suena parecido. Sobre todo yo les estoy haciendo las comparaciones sonoras desde quien viene desde el español. Les estoy diciendo las comparaciones. Queijo. Y no confundir con la palabra queijo, que es queso. ¿Por qué? Porque el sonido es muy semejante. El sonido es muy semejante. Si los portugueses hablan rápido, pues pueden dar lugar a confusiones. Y ustedes no quieren pedir en el supermercado queijo. Ustedes quieren pedir en el supermercado queijo. El sonido de queijo es como si fuese un SH y el sonido de queijo como si fuese una G un poco alargada, ¿me entiendes? No dicen ch, dicen z, ¿ok? Por eso decimos queijo. Y finalmente o pescoço en sí, o pescoço. Aquí, pescoço. La C de cedilla, como ya he dicho, suena como una S normal, pero aquí el sonido que puede ser diferente es la S.
La S, al estar entre vocal y consonante, suena como una SH. Pescoço. Pescoço. Então, aquilo que nós também vamos falar vai ser acerca dos verbos regulares no português, ok? Eu vou usar como exemplo o verbo correr, contrair e o verbo jogar. Porquê que eu vou usar estes três verbos? Porque são verbos terminados em er, ir e ar. O funcionamento para conjugar verbos regulares é praticamente o mesmo que em espanhol, ok, malta? Por isso, basicamente, aquilo que nós devemos fazer quando nós queremos conjugar verbos regulares é tirar as duas últimas letras do verbo base, do verbo no infinitivo, ok? Por exemplo, vamos pegar no exemplo de jogar, ok? Vamos pegar no exemplo da palavra jogar. A ação jogar, nós tiramos as duas últimas letras e colocamos os seguintes sufixos, ok? Basicamente, as terminações que vocês vão ver aqui. Eu lo voy a colocar por algum lado da pantalla, del video, ok? Basicamente, seria eu jogo. Esta conjugação é no presente, ok? Eu jogo, tu jogas, ele ou ela ou você joga, nós jogamos. E vocês, eles ou elas, jogam. Gente, eu basicamente para conjugar não uso o pronome vós. Okay. Agora, com o verbo correr, eu corro, tu corres, ele ou ela corre, nós corremos e vocês, eles ou elas, correm. Maltinha, e para acabar, vamos falar agora do verbo abrir. Eu, no início, dije que iba a ser o verbo contrair, pero me equivoqué, queria ser o verbo abrir, ok? Então, o verbo abrir é um verbo regular. Eu abro, tu abres, ele ou ela ou você abre, nós abrimos, vocês, eles ou elas abrem. E eu vou dizer uma coisa em espanhol mesmamente, gente. Basicamente, vocês vão coger todos estes verbos como modelo, ok? E se lo podem aplicar a qualquer verbo que seja regular. Gente, como podemos saber se um verbo é regular ou irregular? Aqui não é regra, aqui lo tienen que saber de memoria, la verdad. Realmente más verbos regulares que irregulares, pero realmente, sobre todo en el presente, hay muchísimos verbos irregulares, ¿ok? Por eso, de hecho, tengo en el canal de YouTube videos dedicados a verbos específicos, ¿cierto? Como puede ser la clase 2, en la cual vimos el verbo ir, como puede ser la clase 3, en la cual vimos verbo ser y estar, ¿ok? Y yo hablé de esos verbos puntualmente, por separado. ¿Por qué? Porque precisamente son irregulares y hay muchos detallitos que hay que tener en cuenta. Começamos a nossa rotina com um aquecimento de corpo completo, com exercícios que nos ajudam a elevar a nossa frequência cardíaca e a ativar os diferentes sistemas que integramos no nosso organismo e que utilizaremos de maneira eficiente posteriormente, além de nos prepararmos mentalmente para o esforço. Além disso, é importante incluir no nosso aquecimento exercícios de mobilidade para as diferentes articulações e evitar alongamentos, já que estes geram uma tensão desnecessária para os nossos músculos. No dia de hoje, escolhemos com Daniel uma rotina de corpo completo que nos permitirá mostrar-vos a ação de todas as partes do nosso corpo no treinamento. Se queres saber mais, podes consultar o meu blog, onde encontrarás informação sobre o assunto. Então, logo de aquecer, começamos a nossa rotina com dominados. Este exercício trabalha principalmente os músculos das costas. Tomamos-nos da barra fixa, com as mãos usando uma pega apenas fora da largura dos ombros. Começamos o movimento do nosso tronco em linha reta, como se quiséssemos tocar o nosso peito com uma barra. Depois de tocar a barra com o peito, ou até onde o nosso cotovelo nos permita, voltaremos para a posição inicial. Uma dica: tomar a barra com a mão e manter o punho bem apertado. Não ap Passamos agora ao tronco. No tronco, aquilo que nós temos é basicamente o peito, costas, abdômen, barriga. Esta palavra, la R, suena como desde la garganta, porque tenemos doble R precisamente, barriga, cintura. ¿Ok? Logo do primeiro exercício, continuamos com um press reto ou supino reto. Este exercício foca-se nos músculos do peito. Após verificação dos pesos e do estado do equipamento, deitamos-nos no banco, de modo que a nossa frente fique à altura da barra. Com os pés totalmente apoiados no chão, tomamos a barra por fora da largura dos ombros
e tiramos a barra do suporte. Uma vez na posição inicial, começamos a descer a barra para a zona baixa do nosso peito, de modo que os nossos cotovelos formem um ângulo de 45 graus em relação ao nosso tronco. Uma dica é realizar uma retração da nossa escápula para evitar a intervenção do ombro no exercício. Isto irá prevenir possíveis lesões e focar o nosso trabalho no peitoral apenas. Então, malta, continuamos agora. Já passamos à parte de cabeça e pescoço. Agora vamos ver os membros superiores, ok? Temos ombros, ok? Ombros, recuerden, la O del final es una U y después la S como un SH. Ombros, braços, antebraços, punhos, mãos e, finalmente, os dedos das mãos. Como podem ver, isto é praticamente igual ao espanhol. Por isso é que eu digo que há algumas palavras que vão a ser meio aportuguesadas por el acento, pero que realmente se escrevem e se dizem praticamente iguais. Pois terminamos o peito e continuamos com ombros. Neste caso, escolhemos trabalhar uma técnica de intensidade chamada Bicep. Esta técnica é baseada em combinar dois exercícios de um mesmo grupo muscular sem descanso. Escolhemos uma elevação lateral e crucifixos, ambos para ombros. Começamos posicionados de pé, com os joelhos sem flexionados, nosso abdômen apertado, cabeça a acompanhar o tronco ereto e cotovelos em semiflexão. Uma vez devidamente posicionados, começaremos a elevar as nossas mãos, antebraços e cotovelos conjuntamente. Repetimos o indicado na rotina e passamos aos crucifixos. Neste caso, manteremos as pernas semiflexionadas e flexionaremos a nossa anca num ângulo de 45 graus. E uma vez em posição, começamos a elevar novamente as mãos e cotovelos conjuntamente enquanto mantemos a flexão. Pois terminamos com os ombros e fomos trabalhar os braços. E neste caso, escolhemos outra técnica de intensidade chamada superset. Esta técnica é baseada em combinar dois exercícios, mas esta vez são de dois grupos musculares antagônicos e sem descanso. E a escolha foi extensão de cotovelos para o tríceps e uma flexão de cotovelos para o bíceps. E isto é para o músculo bíceps. Uma vez colocada a polia em baixo e controlado o peso a mobilizar, tomamos a pega por baixo com os joelhos semiflexionados, peito fora e mãos à altura da cintura. Começamos a dobrar os nossos cotovelos até apertar o bíceps completamente. Dica: mantenha o peito para fora sempre e não use as costas no movimento. Não envolva as costas, não é necessário, não é um exercício de costas, é um exercício de bíceps, sim? E depois, quando já passamos aos membros inferiores, nós temos anca, nádegas, pernas, coxas, e aqui a pronunciação pode ser um pouco complicada, coxas, esta X suena como um SH em parte também, coxas. Recuerden aplicar en este tipo de palabras el truco que yo les indiqué de primero escriben la palabra como se escribe realmente y después entre paréntesis escriben como la escuchan. Entonces la escribirían algo así parecido, ¿no? C-O-S-H-A-S-H, coxas. No es el sonido exacto, pero es el más parecido, ¿no? Después tenemos joelhos, joelhos, ¿ok? Recordemos que tenemos la LH, por lo tanto tenemos una LI más o menos sonora. Joelhos, joelhos, e la J, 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 joelhos, panturrilhas, R de la garganta, LH também, panturrilhas, tornozelos, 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 pés, e finalmente os dedos dos pés. Terminamos os membros superiores e o tronco, continuamos com os membros inferiores. Nos exercícios seguintes, vamos focar-nos nas pernas completamente. Vamos ver a maneira correta de realizar o exercício agachamento no Schmidt. Antes faremos uma breve revisão pelos músculos trabalhados neste exercício. Eles são encargados de dar mobilidade à nossa anca e joelhos. E são o músculo do quádriceps, os glúteos, os isquiotibiais e os gêmeos, sim, o panturrilhas.
Então, uma vez que nós pensamos que o equipamento é seguro de usar, nós verificamos que o peso é o correto. Carregamos a barra entrando por baixo e apoiando-a nos nossos ombros e estendendo o nosso tronco. Ao sair do suporte, acomodamos os nossos pés em largura da anca. Inalamos e apertamos o abdômen. Começamos a descida. Logo voltaremos para a posição inicial. E uma dica é que, se for difícil descer até aos 90 graus, podemos levantar os nossos tornozelos. Se colocarmos um objeto embaixo dos pés, mesmo debaixo dos nossos tornozelos, isso nos permitirá descer um bocadinho mais. Para terminar com a nossa rotina do dia de hoje, escolhemos um deadlift romeno ou stiff, que trabalha os nossos músculos isquiotibiais, que é o mesmo que dizer os posteriores das nossas pernas. Com a barra tomada ligeiramente abaixo dos nossos joelhos, dedos dos pés para a frente, joelhos semiflexionados e a anca em posição neutra, começamos a descer lentamente, flexionando a nossa anca. E então, Matinha, isso foi tudo. Agora só nos resta esticar. Sim, vamos fazer um bocadinho de alongamento. Terminamos a nossa rotina de corpo inteiro com um alongamento que nos ajudará a baixar os níveis de estresse que os nossos músculos possuem, sim. Isto ajuda-nos a diminuir possíveis dores indesejadas nos dias seguintes. Se faz favor, não te esqueças de esticar as panturrilhas, que essa dor não é muito boa. Então, agora envio-te novamente com o Daniel. Para que continues a aprender na tua aula de português, eu envio-te uma saudação e até à próxima. Malta, como eu prometi, vamos agora falar brevemente dos órgãos internos do corpo. Como eu tinha dito anteriormente, caso vocês queiram ir ao hospital, vocês tenham a necessidade, obviamente ninguém quer ir ao hospital, caso tenham a necessidade de ir ao hospital, esta informação pode ser relevante, ok? Primeiro temos o coração. Coração. Lembrem também o seguinte: a grande maioria das palavras que em espanhol acabam com on, sion, an, em português vão acabar com ao, ok? E este ao nasalizado. Recuerden lo que yo dije en la primera. Esto hace referencia en la primera clase que yo di. Recuerden colocar, cuando ustedes estén nasalizando, una M sonora. Aquí hay dos trucos para nasalizar correctamente. El primero, se tapa la nariz y le va a salir un sonido muy parecido, pero como ustedes no pueden hacer el ridículo allá por donde vayan tapándose la nariz para nasalizar correctamente, lo que yo acabo recomendando es que coloquen una M al final, ¿ok? Curazao, curazao, ¿ok? No es tal cual el sonido que hacen los portugueses, pero acaba siendo muy semejante también. Pulmões. Os pulmões, lembremos, o coração é aquele que regula o fluxo sanguíneo. Temos depois os pulmões, que são, os pulmões são os órgãos responsáveis pela troca de oxigênio e dióxido de carbono. O fígado é aquele que desempenha várias funções. O fígado é muito multifunções, realmente, que basicamente ajuda na digestão também. O estômago tem acento circunflexo, estômago. Rins. Okay. Rins, que são os riñones. Um rim se escreve assim, R-I-M, um riñón. Rins, riñones. Okay. Temos o cérebro. Aqui a palavra é basicamente igual ao espanhol. A única diferença é que a força de pronúncia se encontra logo no início da palavra, contrariamente ao espanhol. Nós dizemos cérebro e em português diz-se cérebro. Ok? Aliás, nós temos um acento agudo logo no início da palavra. Disculpen, gente, como ustedes pueden haber visto, el video llegó a su fin. Acabo de ver el reloj y ya nos hemos pasado, ¿ok? La decisión que hemos tomado es partir este video
en dos partes. Esta parte, esta primera parte se queda aquí, en mi canal de YouTube. Y la segunda parte, Max, ¿dónde se encuentra? La segunda parte en mi Instagram, Max Ortiz Entrena, lo pueden encontrar allí. Y vamos a darle el cierre a ese claro, video que quedó truco. Claro. Exactamente, exactamente. Así, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Vamos a ver si es verdad que nos quedamos así. Gente, obviamente en mi canal el enfoque ha sido, como han podido ver, la mayor parte del portugués, pronunciación, verbos, conjugación, acompañado de, obviamente, el entrenamiento. Pero en la parte de Maximiliano es más tu área, ¿no? Exactamente, sí, claro. Más enfocada en fitness. Obviamente es la misma información que estamos dando, pero desde otro ángulo. Claro, desde otro ángulo. Y bueno, y descansando un poquito el portugués, aquí sería completamente en español. Sí, y de verbos no va a hablar. Entonces, ya aquí trabajaron gramática y trabajaron una parte en el canal de él que me parece también súper importante, que es la parte física y mental. Gente, espero que tengan un excelente día, un excelente tarde, un excelente noite. Y hasta la próxima.